Olá pessoal, meu nome é Daniela Félix, eu sou educadora em saúde do SESC e hoje eu vim falar de um tema muito importante nesse verão, que é o uso do filtro solar. Nós sabemos que os raios solares eles se tornam mais intensos nesse verão, por isso é importante usar o filtro solar diariamente. Outra dica importante, né, é usar óculos, roupas de fator de proteção e chapéus, que podem ajudar contra queimaduras, contra o câncer de pele, contra cataratas e até mesmo lesões nos olhos. Outra dica importante é a ingestão de líquido. É importante se hidratar, né, abusar da água de coco e do suco de frutas. Também é importante lembrar de usar um bom hidratante para manter a quantidade de água na pele. Então, pessoal, essa foi minha dica de saúde de hoje. Obrigada e até a próxima!